aprovado na Câmara Municipal de São Luís um requerimento solicitando a inclusão do mercado municipal da Forquilha no programa de reforma e reconstrução de mercados. A solicitação do requerimento foi feita pelo vereador Ivaldo Rodrigues e aprovada por unanimidade. O parlamentar destaca a importância da reforma do mercado para a comunidade. Estamos fazendo esta solicitação à prefeita Edivaldo Holanda para que a gente possa fazer a reforma e as melhorias no mercado da Forquilha, que há anos não tem uma intervenção dentro desse mercado. É super importante para aquela região da Forquilha e adjacências, para que a gente possa ter realmente um equipamento público com qualidade, com eficiência, no sentido de atender os nossos clientes daquela região.